disputa final, tudo ok, Lessa? Agora é pra valer. Entra em cena, Almir Cambra. Almir Cambra. Tricampeão do troféu Arena de Ouro. A partir de agora nós vamos pra grande disputa final, rodeio em cavalo. Chegando mais uma vez aos amigos do povo que gosta do rodeio. Uma festa maravilhosa comemorando seus 20 anos, é Jaguariúna. A galera da arquibancada, como é que tá por aí também? Com muito carinho mais uma vez. Uma festa que está cada vez mais no coração de quem ama e quem gosta de um rodeio muito bonito e ajeitado demais. A partir de agora, vale 100 mil reais pro rodeio em cavalos. Pessoal dos camarotes por aí também, fala na Gibão. Vamos ajeitando uma grande disputa final pra gente chegar bonito demais. Alô, galera da La VIP, como é que tá por aí? Pessoal da arquibancada do lado de lá também. Galera dos nossos camarotes, a partir de agora, em cima da pinta, fogo Xingu. Galera lá, todo mundo. Quem tá feliz pode dar um grito aí, galera. Rodeio em cavalos, a partir de agora, vambora pra disputa final. Ao vivo com o Canal Rural para o Brasil inteiro. Estamos começando uma disputa final que vale 100 mil reais, vale 100 mil reais. Ele é o Fabiano Silva Souza, de Aparecida do Taboado, Mato Grosso do Sul. O cavalo é mocinho da Vale da Piedade, do Luizão Preto. Fala, companheiros, lá! É, vamos assistir o desenrolar dessa final que promete. Pelo sorteio que o Almir narrou lá em cima do palco, o bicho vai pegar, Almir. Simbora! Para que começar? Aí, bonito, Lessa! De novo, deixa tocar! Não vê que vamos dar mais motivo pro povo que tanto já falou. Para que rebolar? Que só me fizeram chorar. No caminho da vida que é cheio de espinho, sempre um pedacinho temos que passar. Ele é o Fabiano Silva Souza, de Aparecida do Taboado, no Mato Grosso do Sul. Ele vai em busca de 100 mil do Circuito Cristal. Vai em busca também. É animal, mocinho, cavalo da Vale da Piedade, do Luizão Preto. Toca a Lê Porteira, Sandra! Agora é você, quem sabe, vambora, Fabiano Silva Souza. Ele de Aparecida do Taboado, no Mato Grosso do Sul. Alô, irmão, tá ligado aí? Um abraço, companheiro, segura, Thiago. Tamo também lá no Mato Grosso do Sul, ajeitei, mocinho. Cavalo da Vale da Piedade. O povo, o Brasil inteiro ligado no Canal Rural, pegou na rédea. Vai ajeitar lá, vamos puxar a peiteira, quem sabe é você. Cavalo é duro, cavalo é duro, cavalo é mocinho. Cavalo é da Vale da Piedade, do Luizão. Ajeita e lança, Fabiano, simbora! Tem alguma coisa aí pra eu? Abriu a porteira, começou a disputa final. O Jaguariúna, 20 anos, puxou legal. Abra você, tá dá o breque, é o mocinho, é você, Fabiano. Em cima da pinta, pode pegar. Combate, Almir.
Eu não sei quem foi melhor, se foi o cavalo ou o boiadeiro. Eu sou apaixonado nesse cavalo. Esse cavalo é bom demais, o mocinho. Devagar também, Rodeio. A altura que o boiadeiro sobe do Cutiano. Aquilo ali é o Circuito Cristal, é a seleção brasileira do Rodeio. Por quê? Só tem gente competente, né, que vai pra cima. Que montaria? Vamos ver a nota. A nota 83 pontos, chama a moda no peito, senão eu deito que vai ajeitando. Ele é Zeus Cruz Fonseca, ele é Top Team Cristal. Vale lembrar também que vale 30 mil pro melhor cavalo do circuito, vale 30 mil também pra melhor tropa. É Zeus Cruz Fonseca, ele de Presidente Venceslau. Vai na prosa caipira, é potra da companhia do Gabriel Granguelli, aqui de Jaguariú, no Tropeirão. A porteira é Tupi FM pra ele. Olha lá, todo mundo observando, ele vai ajeitando. É uma disputa fina! Aí, Lessa! Olha, Almir, quem tá com a cabeça virada é esse boiadeiro. Por quê? Já saiu um 84, esse cavalo dele é duro. E ele sabe que esse cavalo pode jogar ele lá em cima. Ele conversa com todo mundo ali. A hora que o bicho abrir, vocês vão ver que cavalo. Quem sabe é você, Zeus. É o Zeus Cruz Fonseca de Presidente Venceslau na prosa caipira. É prosa caipira. É uma potradura do Gabriel Granguela. Abriu a porteira, lançou lá. Para a disputa final, ajeita na traia. Puxa, Zeus. Leva lá. Puxa de novo, meu boiadeiro. Ajeita as duas. Pulou picado, chamou na aba. Pode pegar. Prosa caipira do Gabriel Gangrelli, Zeus Cruz lá de Presidente Venceslau. É, missão cumprida, Zeus. Ó, que espora bonita dele, ó. Toda vez que o cavalo bate as patas no chão, a espora tá na paleta, corrida. Que montada, vamos ver a nota. Almir Fora no portão, Marfrig, vem ele, Eder Fiore. É outro Top Team Cristal. Ele de Aparecida do Taboado vai no Panther. Panther, esse é o cavalo que lidera o circuito. Esse cavalo tem grande chance de levar, sem dúvida nenhuma, os 30 mil reais como melhor cavalo. Vai embora, cavalo da Vale da Piedade, do Luizão Preto, de Cosmorama, São Paulo. Ele vem com 255 pontos no ranking, é o Eder Fiore do Taboado. A porteira pra ele que vai lançar é Marfrig, tá no jeito. Vamos embora. Oi. Tumbar. Fazer o quê? Beber, aí levantar. Vamos embora. Olha, Almir, pela pontuação desse cavalo, se ele der uma nota boa agora, o dono dele pode levar pra casa 30 mil reais. Vamos ver. Simbora! Também tá no jeito lá, quem sabe é você. Eder Fiore, Eder Fiore. Ele de Aparecida do Taboado, todo mundo acompanhando o maior festival country do Brasil. Desde 1989, Jaguariúna, 20 anos. Estamos na disputa final do Cutiano. Valendo o Campeonato Cristal, a disputa final. Eder Fiore, é Panther do Luizão Preto. A dor que eu estou sofrendo é tanta, é só tocar, que parece não ter fim. Alô, Pado! Passo horas de amargura e choro por quem não gosta de mim. Agora, agora, Eder Fiore, agora você, Eder Fiore, quem sabe? É o cavalo Panther, cavalo da companhia do Luizão Preto, valendo a disputa final, porteira Marfrig pra ele, outra nessa. Eu tô vivendo igual cachorro vira-lata. Essa menina me maltrata. Quem me vê tem dó de mim. Eu tô
chorão virando um pinguço amarrotado, um chorão apaixonado. Como dói sofrer assim. Éder Fiore, vai complicando, vai organizando. Cavalo Panther, cavalo da Vale da Piedade, do Luizão Preto, abre o porteira pra ele, lançou. Olha lá, que linda, maravilhosa, puxa as duas, Éder. Cadencia lá no pulo do Panther, cavalo do Luizão Potega. Éder Fiore do tabuado do Panther, no biplay da Vale da Piedade. É, Alvin, eu vou pedir a esse competidor uma licença, porque esse cavalo acaba de ser o campeão do ano nessa montaria e prova o carinho e o tratamento do rodeio com os animais. Uma salva de palmas ao cavalo Panther, o grande campeão de 2008 do Circuito Cristão. Nota do Éder Fiore, 82 pontos. Vem Jair Honório de Oliveira. Ele de Badima City, São Paulo, já ganhou 36 motos, 29 automóveis. Ele é bicampeão em Barretos. Ele vai no Guiacho Doce, cavalo do Roberto Biasi de Novo Horizonte. Vem com 130 pontos no ranking, é você, Jair Honório. Vale a disputa final, a porteira é cristal pra ele. Aí, bonito, hein? Bota no peito, senão eu deito e deixa chegar. Almir. Quantas léguas me encontro de ti? Segura o laser pra nós aqui, por favor. Quanta dor. Sim, eu sinto agora. Tu distante não lembra de mim. É, pessoal, esse cavalo tá muitas léguas distante do prêmio, porque ele é complicado. Vocês estão vendo ele esticar, deixar o boiadeiro longe do dinheiro. E a mão desse boiadeiro, tá, ele tá montando no sacrifício. Ele machucou a mão, mas agora não é a hora da razão. Agora é a hora do sacrifício. Vamos ver. Quem sabe é você, Jair Honório de Oliveira. Ele da cidade de Badima City, São Paulo. Um grande campeão brasileiro. A porteira pra ele é cristal, valendo a disputa final. Riacho Doce, cavalo da WR. Essa é linda demais. Deixa tocar. Valendo a disputa final, Lessaro. Desde 1989, esse é o maior festival country do Brasil. Jaguariúna com canal rural, todo mundo acompanha, tá preparado por Lajaí. Riacho Doce da WR, ajeitou, preparou pra ele. Vai valendo os 20 anos, quem sabe. Vale também a final do Circuito Cristal. O Jair Honório ajeita e você toca a leção no cima. Pronto, Jair Honório. Jair Honório, Jair Honório de Batiba City. Agora sim, levou na pressão. Abriu a porteira pra ele, cristal funcionou. Cavalo Riacho Doce da WE. Galo Roberto Biasi acompanha. Puxou do lado. Jair é Riacho Doce. É, Alvin, você tentou avisar ele que esse cavalo é triste, ó. Mas é um boiadeiro experiente. Ele não contava com o que o cavalo ia fazer. Quando ele achou que ia dar os 8 segundos, vocês vão ver, o cavalo começa a rodar e tira o movimento de perna dele. Ele faz muita força no estribo. Olha como o cavalo vai tomando pulo a pulo. Venceu o cavalo, parabéns o tropeiro. Nota dele chegou 78 pontos. Quase que acabo com a minha vida. Você me pôs no beco sem saída. Por quê? Fez isso comigo. Vambora, vambora, Edilson Antônio Filho.
Edilson Antônio, filho de Aparecida do Taboado, no Mato Grosso do Sul. Já ganhou 13 motos, 4 automóveis pra ele, tá na disputa final. É fronteira do João Palestino e do Zé Ricardo, lá de Aparecida de Goiânia. Vamos lançando, ao portão é VPJ Angus Prime, Lessalo de novo. O Brasil inteiro acompanha no canal Rural. Vocês podem ter uma visão boa do Arrei Cutiano. É o único país que faz isso no mundo, é o Brasil. O estilo nosso, ele é rasinho. Toda chance ali é pro cavalo, não pro competidor. É puro equilíbrio. Simbora! Ele é o Valmir Nonato. Valmir Nonato vem de São Carlos. Ele vem de São Pedro, então São Paulo é Valmir Nonato, é o famoso Minonato. Já ganhou 29 motos, 11 automóveis, uma caminhonete. A porteira é sadia pra ele. Cavalo é apaga, um cavalo da companhia do Gabriel Granguelli, tropeiro aqui de Jaguariúna. Portão da Sadia pra ele, acompanhando com o canal Rural. Vem Valmir Nonato mais uma vez. Ele vai em busca de uma grande disputa final em Jaguariúna. 20 anos! Yeah! Toca, Lessaro! Well, the night has come, and the land is dark, and the moon is the only light we see. Know how long be afraid? Oh, I know how long be afraid, just as long. Tudo pronto, abriu a porteira, Valmir Nonato foi embora. É o apagão do Gabriel Granguelli, ai, ai, ai. Ajeita na praia, puxa a mim, leva legal e dobrado. Rodrigo Cutiano pra Jaguariú na disputa final. Pode pegar por lá. Valmir Nonato no apagão do Gabriel Granguelli. É, o cavalo saiu com gosto de gás e o me pegou o passo do cavalo. Olha o compasso dos dois, a velocidade, a espora bonita, o joelho do Mia, onde vai, fez o serviço. Vamos ver o que o juiz achou. Anota 76 dele, vem agora de o seu Antônio Filho. Edilson Antônio, filho de Aparecida do Taboado, tá legal por lá. É fronteira, vai lá na potra da companhia do João Palestino e do Zé Ricardo de Aparecida de Goiânia. O portão pra ele é VPJ Angus Prime. No jeito agora, Edilson vai levar numa grande disputa final. É 30 mil reais pro melhor animal. É 30 mil reais pro melhor tropeiro. É 100 mil reais pro grande campeão no circuito cristal, é Cutiano. É o rodeio em cavalos e toca então, companheiro. Abriu a porteira, foi embora, ele funcionou na disputa final. Leva Edilson, leva Edilson. É na fronteira, pulou levada. Fronteira do João Palestino e do Zé Ricardo. Pode pegar o Edilson do Taboado lá. Parabéns a todos os tropeiros. Que trabalho bonito que essa atropelada trouxe para Jaguariúna. Ó, que foto bonita, ó. Que pulo, que égua, que montada do compadre. Vamos ver a nota. 74 pontos. Estamos com 74 pontos, veio a nota dele. Obrigado, Brasil inteiro ligado, o Brasil inteiro assistindo, acompanhando uma grande disputa final em Jaguariúna. Acesse o site almircambra.com.br. Vamos mais uma. Antônio Juscelino da Costa, ele da cidade de Tietê, mais um Top Team Cristal, vem com 28 motos, 11 automóveis, duas caminhonetes, bicampeão no Barretos. Ele é o atual campeão do circuito cristal, quer levar mais um. O animal é avião das nove. É do João Palestino e do Zé Ricardo, lá de Aparecida de Goiânia. A porteira é sandal pra ele. Acompanha, Brasil, o que acontece aqui. Oi! Aí!
Capa. Oi, Star. Olha a situação que chegou. É lógico que ele quer ganhar o rodeio de Jaguariúna, mas se ele fizer uma montada de 80 pontos, além do rodeio de Jaguariúna, ele pode ganhar o circuito, 100 mil reais, só falta esse cavalo, Juscelino. Simbora! Ele levou o ano passado, ele quer levar de novo aqui em Jaguariúna. Antônio Juscelino da Costa, em busca de 100 mil reais, uma disputa final. Avião das nove, cavalo do Zé Ricardo, cavalo do João Palestino de Aparecida de Goiânia. Porteira pra ele que vai lançar. A porteira pra ele é Sandel. Tá no jeito, disputa final! É linda demais. O Brasil inteiro tem ela no celular. I can't look out. Aí bonito, Lessão. Because I love you too much, baby. Abriu a porteira, Antônio Juscelino. Antônio Juscelino, leva legal. Pula picado, ajeita no avião das nove. É do Zé Ricardo, do João Palestino. O Brasil acompanha a disputa final. Pra ele pode pegar Antônio Juscelino da Costa de Tietê. Avião das nove, cavalo do Zé Ricardo. Pode aplaudir ele, Jaguariúna. É, Almir, parabéns, José Ricardo. Trouxe um animal, 79 pontos. Talvez ele não ganhe o rodeio de Jaguariúna, mas eu acho, só falta os computadores somar o campeonato inteiro, mas eu acho que tá aí o grande campeão do Circuito Cristal 2008. Bora ali! One, two, one, two, three. Ele é o Clodovir Palata Júnior de Florial. Ele já ganhou 22 motos, 10 automóveis, uma caminhonete, o bicampeão da confederação também. Ele vai na Dama da Noite, é potra da WEG do Roberto Biasi de Novo Horizonte. Aí ajeitando no brete, o povo inteiro, o Brasil inteiro ligado, acompanhando o portão da Tupi FM. Toca lei! Mas pega fogo, oi! Tá, hoje eu não arrego o pé, pode vir que eu tô no ponto. Sou filé, se a mulherada é de primeira, fico até segunda-feira, bebo até ficar todo. Clodovir Palata, Clodovir Palata Júnior de Florial. Ele vai preparar um detama da noite, uma potra da WR do Roberto Biasi de Novo Horizonte. Valendo uma grande disputa final, como eu avisei vocês. É 30 mil pro melhor cavalo. É 30 mil reais também pra melhor tropa. Vale 100 mil reais pro grande campeão do circuito. Vale 10 mil reais pro campeão da etapa, que é a última etapa. Preparando ele, Clodovir Palata Júnior de Florial. É dama da noite, é dama da noite do Roberto Biasi da WR. Lança! Abriu a porteira funcionando, é você, Palata. Leva legal, pula picada, é bonito. Roseta alta, roseta alta. Em cima da pinta pra ele. Vai parar, é o Palata na dama da noite do Roberto Biasi. Pode pegar! Jaguariúna está! Olha a altura que esse cavalo pula. E ainda não acabou não, vai ficar pior. Observe a altura que ele joga o Palata pra cima, que ele estapa no arreio. Ele tá pelejando na rédea. Onde vai agora? Que raça, que vontade, valeu Palata. 85 pontos. Ele é o Antônio Caleiros de Moraes. Salmir Pedro acompanha tudo o que acontece. Vem ele, Antônio Caleiros de Moraes, de Santa Fé do Sul. Já ganhou 36 motos, 13 automóveis.
O cavaleiro desencontro do João Palestino e do Zé Ricardo pra ele. Uma disputa final na porteira Marfrig pra ele. Cadelinho, agora é hora, Cadelinho, vem ele. É desencontro, cavalo, cavalo de disputa final do Zé Ricardo. Portão Marfrig. Hey! O maior festival country do Brasil desde 1989. Jaguariúna, 20 anos. Já convidando você o ano que vem. O Brasil que acompanha no canal Rural. Ajeita a praia e o ano que vem vem pra cá. É o Caleirinho de Santa Fé do Sul. O cavaleiro desencontra o cavalo da companhia do João Palestino e do Zé Ricardo. Pensou, organizou. É na frente aberta a máquina, abriu a porteira da Marfrig. Funcionou, a direita pulou rodado. Cavalo desencontro do João Palestino e do Zé Ricardo. Que cavalo bom, o Caleiro achou que ele ia pro meio da pista. Ele bate, sai de baixo, não deu pro Caleiro hoje. É desencontro no replay lá, TV Rodeio. Calçado nas quatro, frente aberta, rodou na boca do balaio, vai tudo embora. E você toca Alessa. Antônio Custódio de Fernandópolis. Semana que vem estaremos lá. Ele é de Fernandópolis, é o Antônio Custódio. Tem 12 motos, 9 automóveis. Ele ganhou Fernandópolis em 2007. Esse é o comissário. Cavalo da WR do Roberto Biasi. A porteira é cristal pra ele. É 100 mil pro campeão do circuito. É 10 mil pro campeão da etapa aqui em Jaguariúna. É 30 mil no melhor cavalo. É 30 mil também na melhor tropa. Estamos na disputa final pro Brasil inteiro no canal Rural. É disputa final no jeitão brasileiro de montar em cavalo. Toca ali. O Brasil inteiro curte. My bones ache, my skin feels cold, and I'm getting so tired and so old. Em cima da pinta. The anger swells in my guts, and I won't feel these slices and cuts. Agora pegada, Alessa. I want so much to open your eyes, 'cause I need you to look into mine. 20 anos do maior festival country do Brasil. Tell me that you'll open your eyes. Vamos na disputa final. Tell me that you'll open your eyes. Já já nós vamos conhecer o campeão da etapa. Daqui a pouco vamos conhecer o campeão do circuito também. Vamos arrumando a casa por aqui. O portão pra ele é cerveja cristal. Antônio Custódio de Fernandópolis. O cavalo é comissário. Cavalo da WR do Roberto Biasi, tropeirão de Novo Horizonte. Acompanhando também no canal Rural. Disputa final. Nunca más te quiero, por eso que me vuelvo
amor pra ser seu escravo. Mil vezes a vida que levo. Vamos na última, na disputa final. É você, Antônio Custódio. Ele de Fernandópolis é comissário da WR. Alô, galera do Canal Rural. Estamos ao vivo, Canal Rural. Alô, Brasil, ligado por aqui. Esse é Jaguariúna. Isso é Jaguariúna. O maior festival country do Brasil. 20 anos de sucesso. Simbora. Abrindo a porteira pra ele. Funcionou o Antônio Custódio, leva legal. É no comissário do Roberto Biagi da WR. Vem na última legal. Aproveita a boiadeira, puxa lá no compasso. Chama o legal, pode pegar. Antônio Custódio de Fernandópolis no comissário da WR. A pista inteira, batida, puxada, stick, curta, roseta lá em cima, a nota deve vir boa. Eu tomei 3 pontos.